Fala galerinha! Quem tá na pista é o Zombizeira, Zombrex, Zumbi, fica à vontade, Zé Gamers, qualquer coisa. Bom, é o seguinte, hoje eu tô vindo falar de um cara aqui que eu vou precisar que vocês me ajudem, tá? Todo mundo aqui, ó. Desse digníssimo aqui, ó, Sr. Morocotó. Deixa eu só contar um pouquinho a história aí antes de eu chegar nos finalmente. Morocotó é um dos primeiros amigos que eu tive na live em 2008, quando eu tive o meu primeiro Xbox desbloqueado, tá? Era um Falcon branquinho, HD de 20 GB, que vinha com 13, ridículo, que vivia dando headlight. Conheci ele através do Synchronic, que foi o cara que trabalha comigo, que me ajudou a colocar o meu game na live. Aí depois disso eu conheci o Morocotó, o Emil, o Maracajá, o Macajá. Ah, eu não me lembro, foi muita gente que eu conheci no comecinho. E o Morocotão, um parceiro aí que tá na caminhada da live aí, rachando o bico com a gente aí desde 2000 e 2008 já. É aquele cara assim, meu. Ele chega em casa, depois de um dia estressante de serviço, o cara quer jogar um game para desestressar. Você não vai ver a figura aí fica brigando, xingando, se perdeu. É, zoando ninguém. Quem hoje ele até. Quem ele já zoou? Até hoje foi porque o cara zoou com ele. Então chumbo trocado não dói, tá? Aí o que que acontece? Tava batendo um papo eu e esse outro cara aqui, ó. Meu gamer room, que é o Nando Freitas, que também joga na live. Cadê o safado aqui, ó? Deixa eu achar ele. O Shell, que também joga na live. O que que a gente queria? A gente tava pensando em fazer um comentário com quatro pessoas. Aí rachar uma tela no YouTube e cada um falando um pouquinho do jogo. Só que o Morocotó não tem coragem de dar cara a tapa, nem se for para botar um saco de pão na cabeça. Então, ó, seguinte, vou mostrar para vocês o canal dele. Eu quero que. Quero não, desculpa. Preciso que quem puder aí invada o canal dele, ó. É esse daqui, ó. Manda mensagem para esse pilantra pra ele botar a cara a tapa, entendeu? Falar, ô Morocotó, vamos lá, mano, vamos lá. O cara não quer enrolar uma camisa, o cara não quer botar um saco de pão na cabeça, ele não tem coragem nem de fazer a gravação de costa pra câmera. Mas tudo bem, acho que, sei lá, deve ser procurado, tem medo que a galera vê ele. Ele tem um conteúdo aqui, ó, formidável também no YouTube. Tá eu, ele, tem muita galera, ó. Aqui tem o box dele, que ele teve a, porra, puta de uma ideia show de bola de divulgar o box dos parceiros. É, esse cara aqui eu não conheço, ó, o Nilo. Mas o Nando, se eu não me engano, o Morocotó é conhecido deles. Puta, os caras falam muito bem dele. Aí assim, porra, ele tá que tá arrebentando. O cara tá com uma quantidade de nego inscrito, ó, 2.135 inscrito na conta dele. Ele tá destruindo no YouTube aqui. Aí vamos lá, pessoal. Preciso todo mundo mandando mensagem para ele entupir na caixa dele, falando para ele fazer uma filmagem da cara. Se é o seguinte, eu não tenho problema nenhum em postar o rosto aqui e falar alguma coisa, apesar que vocês vão ter pesadelo pro resto da vida depois, meu, que eu pareço que peguei fogo e apaguei a tijolada. Mas tudo bem, né? Agora o seu Morocotó, o máximo que ele mostrou no vídeo aí foi o braço. E olhe lá, hein? Meu, a gente não sabe como é que é a cara dele. Eu acho que ele quer ficar guardando segredo. Sei lá, talvez ele possa ser um super saiyajin, né? Vai saber, né, meu? Por isso que ele não quer ficar se mostrando. Ou se ele tem essa cara de doido aqui, ó. Sei lá, bom. Pelo braço o bicho deve ser peludo, não deve ter muito menos que essa cara de doido. Meu, sei que é a maior charada o seu Morocotó. Não sei se ele é gordinho, baixinho, barrigudinho. Se o cara é desse jeito aqui, ó, bombado, por isso que ele não quer ficar aparecendo, porque o cara é casado, vai que a mulherada cai matando em cima, né? Sei lá, né? Ou se ele é desse jeito aqui, ó. Mas vamos lá, Morocotó. Põe a cara a tapa, meu camarada. Mostra essa cara aí pra todo mundo ver, meu. Só de perfil, se for no caso. Vai lá, ó. Ah, eu vou falar um pouquinho, ó, dessa galera aqui também que tá com a gente aqui, ó. Que tá todo mundo louco pra ver a cara desse pilantra camaradaço que a gente tem hoje aqui no YouTube, ó. O Shell é um moleque louco aí que a gente ficou conhecendo ele esses dias aqui, através do YouTube, e depois a gente descobriu que ele joga na live também, tem um X, então a gente já tá fazendo algumas gravações junto. O Nando, que eu conheci através do Morocotó, que eu conheci ele, que também joga na live, que é um que fala muito bem do Nilo também, o Nilo 21, que eu sei que o Nilo não mora aqui no Brasil, não sei em que país que o Nilo mora. Aí tem esses dois caras aqui, ó, o Bruxão Brasil e o Badalhocas.
Esses dois aqui foram os dois caras que me ajudaram muito para manter a corrente do Black Ops para frente. O Bruxão, ele só joga no PC. Então, assim, infelizmente ele não tem um X, senão a gente, porra, que era, ia plantar granada toda hora que derrubasse nele. Mas tudo bem, ele tá escapando por enquanto. O Bada também não tem X, cara. Ele vai meio que pelo PC. O LG, gente finíssima. O Squeezer, que esse doido aqui, ele já mudou de canal umas 500 vezes, cara. Eu acho que esse é o último que ele tem. O Vinho também, gente boa. O Francisco Games aqui, ele posta muito muito jogo em celular. Então, se vocês quiserem dar uma olhadinha depois. Tem também, ó, o Guito, gente finíssima também. O cara é doido, viciado em Minecraft. É um dos, né? Que tem muito muito youtuber aqui que os cara gosta de Minecraft. Ele arrebenta também, ó, moderno, gosta de um joguinho de tiro. Eu confesso para vocês, eu sou péssimo pra jogar Modern, Black Ops. Baixei o demo do. Demo não, é o demo do Bad Company. Meu Deus, não sabia de onde tava vindo as balas, cara. Tem o Xtreme aqui. O Xtreme também é outro que é tarado também por Minecraft, jogo em primeira pessoa. É completamente viciado nisso daqui. O canal dele também é bacana. Tem bastante informação aqui. Assim, são vários canais que a gente tem aqui que é canal voltado para cada um tem a sua especialidade. O Luizinho, agora esse dia que ele me mandou convite aqui de amigo aqui, tá acompanhando meus vídeos. Ele também postou um vídeo hoje aqui, agora de pouco, Super Mario Kart. Porra, meu, quem que não jogou esse negócio aqui, gente? Isso aqui é uma raridade não, é um jogo épico isso aqui. Meu, na época do Super Nintendo, porra, só ia pra escola, ouvia a mãe pegar no pé, ainda achava que era demais. Mal a gente sabia que ia casar, crescer, ter filho, conta pra pagar. Ai, cheque especial, limite de banco, cartão de crédito estourado. Meu Deus. Nossa, começa até a dar vontade de chorar só de falar, hein? Aí tem também, ó. Cadê ele aqui, ó? O como assim? Esse como assim também é doido, doido. O que acontece? Ele tá começando agora com o canal dele, então assim, ele tá colocando bastante, vai colocar, né? Bastante conteúdo do Minecraft, tutorial. Ele tinha outro canal. Aí agora ele tá fazendo um canal reformulando certinho para jogo, tá se enquadrando no perfil que a galera aqui tá assistindo. Eu, por enquanto, quantidade de inscritos, ainda tô com 139, não tô com nada muito absurdo. Tô com 95 amigos. Esse daqui é o Mítico Jovem, ó. Esse carinha aqui também é doido também, ele acompanha tudo quanto é postagem minha, do Morocotó, do Nando. A galera que tá postando aí, ele tá sempre acompanhando. Ele tem bastante conteúdo aqui, só que assim, o conteúdo dele é bem misto, entendeu? Então ele tem futebol, tem coisa sobre carros, fala também, ó. Call of Duty, Hacks. Esse Hacks é foda, gente. Isso daqui é um jogo que, meu, você passa raiva. Galera modifica jogo, você vê nego flutuando na fase, nego entrando dentro de pedra, dentro de lixeira. Mas a meta principal é esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Vai lá, Morocotó, vai lá, filho. Põe a cara a tapa, mano. Nem que se for só de ladinho, só de perfil. Ou aquela faixinha preta na cara, igual bandido, cara. Não tem problema, não, meu. Galera quer ver sua cara, meu. Pessoal, fica todo mundo curioso. E aí, pensou, mano? Vai saber se o cara é careca, gordinho, barrigudo, baixinho, louco, sei lá, cara, doido. Aí o pilantra postou agora esse vídeo aqui do Daytona. Meu, isso aqui foi um jogo pra matar do coração. Na época aí de que ano que foi isso aqui? 90 e 95, 94, na época que tinha os flipper com cockpit, foi um dos primeiros que tiveram. Porra, o que a galera matava de aula pra jogar isso daqui, não tava escrito, meu. Aí depois, logo em seguida, eles. Pera aí, Morocotó, cala a boca. Aí logo em seguida, depois o pessoal lançou pro Sega Saturn, né? Nossa, isso aqui virava uma briga lascada, que vinha até com o cartuchinho de expansão pra melhorar a potência do videogame. Meu, dá uma olhadinha na voz dele. Fala, Morocotó! Pera aí que eu vou fazer ele falar aqui, viu? Fala, galera! Morocotó na área. Estou trazendo um vídeo bem rápido. Vamos ver aqui o Money Mix.
Live, Marketplace, 800 Microsoft Point, Daytona USA, muito bom jogo arcade do caralho. Jogo de corrida não tem que falar muito, é só colocar para rodar, botar uma musiquinha e curtir. Espero que vocês gostem. Um abraço e até o próximo vídeo. Então, galera, deixa eu dar um cala-boca nele de novo aqui. Esse aqui é o nosso amigo Morocotó, meu. Vamos lá, todo mundo dando apoio aí, metendo mensagem na caixa postal dele, caixa de mensagem, linha telefônica, manda a carta pelo correio, faz o que vocês acharem melhor aí pra entupir o nosso amigo aqui com os vídeos aqui, pra mostrar a cara. Vamos lá, Morocotó, mostra a cara, meu. 4 anos jogando com você. Eu já vi a cara dele, velho. Ele tinha Facebook. Aí depois que ele ficou devendo para uns, parece que foi para uns agiotas, sei lá qual que é o lance aí. Aí acho que ele retirou tudo que tem de informação, né? Sei lá, medo de sequestro. Ou o cara é rico, tá com medo que a gente peça dinheiro emprestado. Ou é pobre, tá com medo que a gente mande mensagem para ele dando apoio moral. Mas não dá nada, Morocotó. Se for rico, nós pede grana emprestado. Se for pobre, nós vai pedir um, nós vai fazer uma vaquinha, cara. Meu, se cada um no YouTube aqui te der 10 contos, você fica rico, miserável. Faz um vídeo, fiote. Faz um vídeo que tá todo mundo querendo ver a sua cara, safado. Vai lá, meu. Quero ver. A galera quer ver como é que você é, meu. Vai lá. Ó, cambada, vou ficando por aqui. Todo mundo dá aquele apoio moral pra deixar o Morocotó feliz, hein? Sei lá, né? Ó, talvez ele esteja em nenhuma dessas fotos aqui, ó. Sei lá se tá, sei lá se não tá. Vai de vocês aí tentar descobrir, hein? Eu sei que a fofoca tá braba, mano. A fofoquinha tá que tá ficando da hora. Morocotó, um abraço, seu safado. Continua aí. Falou, meu. Falou, galera. Até mais. Valeu.